Você sabia que o som ambiente ele ajuda o seu cão ele relaxar e implementa isso também para você no seu dia a dia? Então comece a associar alguns momentos até após uma atividade de caminhada, ter feito isso com o seu cão. Isso vai ajudar bastante na questão de você refletir sobre questões do horário que você quer fazer, sobre a sua rotina também. Isso vai te facilitar e entender alguns momentos do que você precisa resolver do seu dia. Fica aí uma reflexão para você poder avaliar aquilo que você quer resolver naquele dia e também um comportamento que pode ser alterado do seu cão. Um ótimo dia aí para vocês aí.